Vamos! O mundo dos investimentos é uma coisa maravilhosa, magnífica, mas nem sempre é uma coisa fácil. Principalmente se você acabou de chegar nesse assunto. Se você quer investir melhor ou começar a dar seus primeiros passos no mundo dos investimentos, esse vídeo vai te ajudar. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou te falar por que começar a investir. Mas você conhece o ditado, né? Só investe bem quem dá like no vídeo e se inscreve no canal. Então, por favor, não vamos contrariar esse ditado, já deixa seu like aí, já se inscreve no canal, também já ativa o sininho para não perder nenhuma novidade daqui do canal, beleza? Agora vamos lá. E para o pessoal que está começando agora, é preciso saber antes alguns conceitos básicos e fica tranquilo que eu vou tentar deixar o mais claro possível, beleza? O que é investir? O que significa a palavra investir? O que é inflação? Também é um ponto muito importante. E outro ponto muito importante também é onde não colocar o dinheiro. Então, esses são alguns pontos básicos que a gente vai conversar no decorrer desse vídeo, tá bom? Vamos por parte. O que é investir? Se você for no Google e procurar o significado da palavra investir, você vai achar coisas como empregar recursos, ou seja, tempo, esforço, dinheiro, em prol de alguma coisa para dar resultados maiores do que quando iniciou. Mas você deve estar se perguntando, poxa, por que que você está indo lá na origem da palavra investir? Porque muitas das vezes, quando a gente para e pensa sobre investimentos, a gente imagina pessoas de terno e gravata, pessoas negociando ações ou negociando em grandes empresas. E tudo bem, isso também é investir, na verdade. Mas não se resume a isso, o ato de investir. Porque, por exemplo, poxa, quando você faz uma matrícula num curso de inglês, você está investindo no seu futuro, você está investindo em você. Você acredita que com um curso de inglês você terá mais oportunidades no futuro. Isso é um ótimo investimento. Assim como, na minha opinião, quando você compra algum livro, investe em algum curso, você está agregando o seu conhecimento, você está investindo no seu conhecimento. Por isso que a primeira coisa que você deve saber é que investir não é apenas ficar olhando gráficos, analisando métricas e tudo mais. Isso também é investir, mas não se resume a isso, beleza? E o próximo tópico é muito interessante. Antes de você começar a investir, você precisa entender sobre a inflação, ou seja, o que é inflação. Eu vou sempre buscar trazer um conteúdo mais claro e prático. Inflação nada mais é do que o aumento de preços de bens e serviços. Beleza, e como a inflação pode afetar na nossa vida? Poxa, o primeiro impacto da inflação é que ela afeta diretamente o poder de compra da moeda. Há 20, 25 anos atrás, com R$ 10, você talvez conseguisse comprar dois Kinder Ovos. Hoje em dia, com os mesmos R$ 10, você deve conseguir comprar um Kinder Ovo. E por que isso acontece? Por conta da inflação. Porque o poder de compra da moeda foi reduzido. Ou seja, com o passar do tempo, o seu dinheiro, a mesma cédula, a mesma quantidade, não compra as coisas que compravam antigamente. Por isso que não é uma boa deixar o dinheiro debaixo do colchão ou parado em uma conta corrente, que não rende nada. Bom, agora que você já entendeu um pouco mais da inflação, a gente já pode chegar num ponto sobre onde não deixar o dinheiro. Se você está chegando agora no mundo dos investimentos, provavelmente você já ouviu falar que poupança não é um bom investimento, ou que poupança não é tão bom, ou talvez até você acredite que poupança é um bom investimento. Só que na realidade, a poupança nem é um investimento. Ou seja, se você deixar o seu dinheiro na poupança, por mais que na tela do seu celular, ali no extrato, no saldo, esteja positivo, o seu ganho real vai ser negativo, porque a inflação está muito superior ao rendimento da poupança. E por que isso acontece? Porque a inflação ela sobe muito mais depressa do que o que a poupança rende, do que a poupança é capaz de render. Tá, entendido isso, o primeiro passo para colocar em prática é tira o seu dinheiro da poupança. Ah, beleza, mas onde eu vou colocar meu dinheiro? Sabe onde você vai colocar seu dinheiro? Em uma corretora de valores. Porque através de uma corretora de valores você consegue fazer um investimento que de fato se valorize apesar do crescimento da inflação. Bom, agora que você já entendeu alguns dos primeiros passos que você precisa dar antes de começar a investir, eu estou pensando em trazer nos próximos vídeos alguns termos do mercado financeiro, como por exemplo, taxa Selic, CDI, CDB, LCI, LCA, renda passiva, para deixar um pouco mais claro. Ou também posso explicar um pouco mais sobre as corretoras. Qual corretora escolher, qual o benefício de cada corretora, quanto você vai pagar em cada corretora, será que vale a pena? Por que usar uma corretora? Porque é muito importante saber também qual corretora você vai escolher. Faz o seguinte, escreve nos comentários o que você achou desse vídeo e me dá sugestões também para os próximos vídeos. O que você quer saber? Ah, termos do mercado financeiro,
quais corretoras escolher, por que usar uma corretora, ou você quer saber um pouco mais sobre a taxa Selic, um pouco mais sobre a inflação, tá bom? Deixe nos comentários o que você achou. Também não esquece de dar like nesse vídeo, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com alguém que você acredita que tem interesse no tema e que vai ajudar. Beleza? E sem mais, até o próximo Mais Negócios.